Daí, pessoal! Eu sou o Felipe Miranda e nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz essa luminária usando madeira de pallet. Bora pra oficina! Neste projeto eu utilizei madeira que retirei de pallets. Após retirar todos os pregos, cortei alguns pedaços para a largura de 2x2 e outros com 2x3. Na serra esquadria, eu acertei o comprimento. Montei usando cola e parafusos. A primeira camada é toda de 2x3. Depois, fiz duas camadas usando 2x2. Então, fiz uma camada usando 2x3 na lateral maior e 2x2 na menor. E finalizei com mais uma camada de 2x2. Cortei os excessos e usei uma lixadeira de cinta para deixar tudo plano. Para fazer o apoio para as fitas de LED, usei um pedaço de MDF de 3 mm. Tirei um pouco do suporte de um dos lados para que o vidro conseguisse entrar. Utilizei fitas de LED para a iluminação. Fiz o acabamento com verniz spray. Para fosquear o vidro, primeiro lixei ele com uma lixa grossa e depois apliquei uma camada bem fina e uniforme de tinta spray branca. Furei a canopla para passar os cabos de aço. Após regular a altura, prendi com lacre plástico. Coloquei 4 parafusos para prender a parte superior. Depois, foi só instalar. Caso você não conheça bem esse procedimento, faça com um eletricista profissional habilitado. E aí, o que achou desse projeto? Deixa um comentário aí pra gente. Não se esquece também de se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo e compartilhar com seus amigos. Vou deixar aqui 2 sugestões de vídeo pra vocês verem também. E se você quer saber mais por trás das câmeras, se inscreve no meu segundo canal. Mas por enquanto é só. Muito obrigado e até a